Muitas vezes, mesmo com alguma dificuldade, a gente consegue perdoar outra pessoa. Mas o que eu tenho ouvido é que é muito difícil perdoar a si mesmo. Por que será que isso é difícil? Eu já fiz alguns vídeos no canal, pelo menos um ou dois, sobre isso da gente olhar para si com os olhos da inocência. Que fomos inocentes no passado, a gente não sabia o que estava fazendo. Mas existe uma coisa a mais aí na história do auto-perdão, que é quando a gente não se perdoa por ter permitido algo de ruim com a gente. E essa é a pergunta de hoje do Fala, Kátia. A pergunta de hoje é da Maria Souza, veio através do YouTube e diz assim: poderia explicar como nos libertarmos da culpa em relação a nós mesmas? Ou seja, de todas as vezes que nós nos deixamos maltratar pelos outros e continuando a permitir a situação abusiva e perdoando e perdoando. Já me aconteceu no passado e agora sinto-me culpada em relação a mim mesma. E é isso. Eu super entendi a situação da Maria, que é mais ou menos assim, a permissão, né, de ser abusada numa situação e você perdoa o outro, e outro te abusa de novo, aí você perdoa, ele te abusa de novo e você segue assim até a hora que você se toca e não permite mais aquilo. E pensa, por que será que eu deixei tantas vezes, né? Por que será que eu permiti aquilo? Tem várias considerações que eu queria colocar aqui. Uma é algo que me aconteceu uma vez. Eu estava num workshop, num evento da professora espiritual Byron Katie. E era um evento com mais de 200 pessoas. Imagina assim, um monte de gente, o palco. E a Byron Katie estava lá conduzindo. E nesses eventos as pessoas se levantam e se expõem mesmo, gente. Elas contam o que aconteceu na vida delas, o quanto elas estão sofrendo com as histórias na cabeça, e a Katie ajuda a pessoa a sair da história. E um desses momentos mais impressionantes para mim foi quando uma participante se levantou naquele grupo de mais de 200 pessoas e começou a relatar uma série de violações sexuais, estupro, que a pessoa sofreu por parte do pai. E falou que foram muitas vezes. E essa moça, em pé, chorava e chorava e dizia: eu não consigo me libertar de todas aquelas cenas, de todas as vezes que isso aconteceu. E eu não consigo entender como que eu deixei isso acontecer comigo. Bem, assim, é um caso extremo do caso que a Maria está contando. E a Katie, a Byron Katie, muito calmamente disse assim para a moça: eu quero que você se concentre em uma só vez que isso aconteceu, uma só imagem, e a gente vai tirar da frente uma delas. E a gente vai com toda a paciência cuidar de cada imagem que volta na sua cabeça. Cada uma. A gente vai dizer: isso é verdade agora? Isso está acontecendo agora? Ou é a sua mente voltando para o passado e te fazendo sofrer de novo? Mais ou menos assim. Mas o que a Katie disse que foi tão especial para mim foi isso. A gente vê no nosso cabeção, né? Na TV, dentro da cabeça, inúmeras imagens de todas as vezes que a gente sofreu e se pergunta: por que eu permiti? E a Katie disse: olha só para um por vez, e compara com agora. E por que isso para mim foi especial? Primeiro, pela capacidade da Katie de lidar com um assunto tão complexo e tão doloroso como esse para essa moça. Mas segundo, porque a nossa tendência é olhar para o ruim, né?
A tendência da mente é colocar a atenção naquilo que dói, naquilo que é ruim. Por que que notícia ruim faz tanto sucesso e a TV está cheia de notícia ruim o dia inteiro? Porque dá ibope. Porque todo mundo vai assistir a má notícia, mais do que a boa notícia. A gente tem essa tendência. E a gente tem que usar um pouquinho da nossa força de vontade para tirar essa tendência desse lugar. Se uma pessoa sofreu um abuso 200 vezes, 300 vezes, 1000 vezes, e uma vez ela conseguiu se erguer e dizer assim: não, basta, agora você vai embora ou eu vou embora, algo assim. O que é que a gente escolhe olhar? A gente escolhe olhar as 1000 vezes que você não conseguiu fazer isso e permitiu? Ou você escolhe olhar a sua força, aquele dia que você falou, chega? Qual é a sua escolha? Então, algo que eu tenho a dizer aqui é: você pode olhar para todas as situações de abuso sem permitir que todas elas te afoguem, né, como um mar, assim. Olha para uma delas e perceba que naquele instante, daquele único abuso, você era inocente. Você acreditou numa história na sua cabeça. Você acreditou que aquela pessoa ia mudar. Você era inocente, como uma criança. E tudo bem. Mas teve um dia que você foi forte e ficou adulta e protegeu essa criança, a sua, e disse: agora acabou, agora fim. Então, como se perdoar por ter permitido tudo aquilo? Primeiro, entendendo a sua inocência em cada uma das vezes, por mais vezes que tenham sido. E segundo, se parabenizando pelo momento da sua força e do seu poder. E olha para ele, valoriza ele, põe ele para cima, dá força para esse poder. Porque quanto mais você olhar para esse momento, mais forte você vai ser daqui para frente. Lembrando que isso é, na verdade, o que você é: um enorme poder e uma enorme força. Ok, Maria? Então, bola para frente, que você é poderosíssima, ok? E se você gostou aqui da pergunta da Maria, da minha resposta, deixa um gostei para mim. E se você ainda não é assinante do canal, vai lá e assina. Canal Ser Felicidade, acione o sininho de notificação para a gente te avisar sempre que tiver um novo vídeo. Um beijo.